Ladrão aparece no Cidade Alerta. Você vai rodar, você vai rodar, como todo ladrão que aparece aqui, seu espírito de porco. Mônica Novaes volta à tela do Cidade Alerta, com imagens ali passando do ladrão que levou uma moto que estava estacionada na porta do trabalho ali da dona da motocicleta. Mônica, conta pra gente. Pois é, Branquinho, a gente está na esperança, então, que agora mostrando essas imagens, né, mostrando a cara desse bandido, desse ladrão, mostrando a moto também, a gente tem imagens aí da moto, vamos falar a placa. Quem vir, quem se deparar aí, né, com essa moto, chamar a polícia, falar, olha, é moto roubada, vamos tentar conseguir ajudar aqui a devolver a moto para a dona, que ela prefere não mostrar o rosto, né, por motivos óbvios, medo dessa violência toda. É uma psicóloga que tem 34 anos, essa moto é usada por ela todos os dias para ir e voltar do trabalho. A gente está aqui pertinho de um dos lugares que ela trabalha e esse roubo aconteceu lá no outro emprego dela, que ela trabalha no período da manhã. Ela era por volta de 10 horas da manhã, você estava atendendo um paciente, você atende crianças, né? E aí, quando saiu para poder fazer esse trajeto e vir para outro trabalho, como é que foi? Na hora que eu saí na porta, cadê minha moto? Eu falei, gente, eu tenho certeza que eu deixei aqui. Aí subi, pedi para ver as câmeras e a gente viu a pessoa saindo na moto como se fosse dela, assim. Em plena luz do dia, 10 horas da manhã, que tem um horário no vídeo, simplesmente saiu na moto e foi embora. E aparece ali um capacete, era o seu capacete que ficava com uma corrente? Isso, o meu capacete ficava preso na moto com a corrente. Então ele teve que quebrar a corrente ainda, teve tempo para fazer tudo isso. Ali a gente viu, tem câmeras de segurança, você falou que até porteiro, né, vigia, tinha, mas nesse dia eles não estavam lá. É, nesse dia estavam os dois de férias. Aí o sujeito aproveitou e levou a moto. Você acha que ele já ficava de olho ali para saber, né, que tinha uma certa rotina, que as pessoas deixavam? Ah, com certeza, porque no vídeo mostra a tranquilidade que ele chegou no local, assim. Agora me conta uma coisa, você tem seguro? Há quanto tempo você tinha essa moto? Você falou que ela tem um valor sentimental para você também. Não tinha seguro, essa moto foi minha mãe que faleceu de Covid que me deu. Então, assim, eu não pude nem no enterro, era um presente que eu tinha, que eu guardava. Tem mais de 10 anos que eu tenho essa moto. E também o seu meio de transporte para ir e voltar para o trabalho? Isso, como é longe o trajeto, uns 15 km, então eu tenho que ir para um, aí eu vou em casa, almoço, venho para o outro. Então era um meio de transporte, economia. Agora, o que você pede para quem estiver assistindo o Cidade Alerta, né, vendo essas imagens? Vamos falar a placa aí da sua moto? É NFC4500, quem estiver vendo, se por favor, se puder me ajudar, ajude a gente a encontrar essa moto, porque o valor sentimental que eu tenho por essa moto é muito grande. Ela é azul, né? Ela é... Qual o modelo dela? É de quê? É BIS 2003, azul. Então, se tiverem notícia, e também fica o alerta, né, para um possível receptador ou uma pessoa que pode cair num golpe, achando que está comprando um veículo legal e é aí fruto de roubo. Isso, eu fico alerta, porque essa motinha foi roubada. Está fazendo falta. E muita, muita falta. Vamos contar exatamente o endereço, onde é que foi, em que setor. Foi na porta da clínica que você trabalha aonde? Foi na Avenida Mineira, no setor Jardim Nova Era. Fica ali nas proximidades do Parecida. Beauty Shop, Casa Nova Era, ali perto. É um lugar, teoricamente, bem movimentado. É bem movimentado. Na clínica tem muita gente, né? Que lá não tem só o consultório de psicologia, lá tem várias outras especialidades. Então, fica dado o recado e a gente fica na torcida para que rapidinho você recupere sua moto. Eu agradeço, muito obrigada. Branquinho, a gente volta com você. Mônica Novaes, todas as informações. Dudu, abre com a cara do ladrão. Pega ladrão, pega ladrão. Vai rodar, vai rodar. Roubou essa bizinha lá no Nova Era, em Aparecida de Goiânia. Qualquer informação sobre esse peba, ligue imediatamente para a Polícia Militar, 190 ou 197 da Polícia Civil. Alô, alô, Polícia Militar em Aparecida. Vamos olhar com calma que acha. Foi lá no Nova Era. Ladrão passou no Cidade... Ladrão roda. Deixa essa moto em algum lugar, meu filho. Deixa, senão você vai rodar. Quando a polícia pega é pior, hein?